Eu sempre andei. Eu sempre andei sem direção, sem medo do perigo. Rebelde contra o mundo, vivendo só comigo. Noite virava dia nas ruas da cidade, achando que liberdade era viver sem verdade. Risos falsos, passo sem pensar, correndo rápido sem querer parar. Eu dizia que ninguém mandava em mim, sem perceber o vazio dentro de mim. Numa esquina escura ouvi gritos no ar, barulho de tiros começou a ecoar, gente correndo, sirene a se aproximar. E sem entender, começaram a me apontar, mãos pro alto, chão gelado, confusão. Meu nome virou culpa na acusação. Eu gritava que não tinha nada a ver, mas já era tarde pra me defender. O portão fechou pesado atrás de mim, eco dizendo que era o fim. Raiva queimando dentro do peito, perguntando a Deus por que daquele jeito. Eu que nunca parei pra ouvir oração, agora conversava com a solidão. Entre concreto, medo e escuridão, começou minha transformação. Dias lentos, silêncio cruel, pensamentos virando um tribunal fiel. Cadê o antigo voltou pra falar coisas que eu tentava ignorar. O homem simples sentou ao meu lado, Bíblia aberta, olhar calado. Disse nem tudo é castigo ou dor, às vezes Deus chama através do amor. Eu ri dizendo que não era pra mim, que minha história acabava ali no fim. Mas naquela noite algo mudou, quando o silêncio comigo falou. Talvez não foi prisão, foi direção. Deus me parou pela mão quando eu pensei que tudo acabou. Era só o começo que Ele preparou. Mesmo sem culpa eu precisei cair pra aprender de verdade a existir. Hoje entendo olhando pra trás que o plano de Deus sempre foi paz. Comecei a ler só pra passar o tempo, mas cada palavra quebrava o tormento. Falava de perdão, recomeço e luz, de alguém que morreu numa cruz e pela primeira vez sente calor. Mesmo cercado por grades e dor, não muda o lugar onde eu estava, mas mudou quem eu me tornava. Aprendi a orar sem saber falar, só deixando o coração derramar. As noites já não eram iguais, o medo já não gritava mais. Outros presos começaram a chegar, sentavam só pra escutar. E o rebelde que ninguém respeitava agora esperança compartilhava. Um dia veio a notícia inesperada, prova nova, sentença anulada. Disseram que eu pude ir embora enfim, que aquele erro não era contra mim. Mas antes do portão se abrir, eu parei só pra refletir, porque ali dentro eu encontrei o homem que nunca fui, mas me tornei. Eu entrei cheio de revolta e dor, saí carregando fé e amor. O mundo achou que foi engano só, mas Deus escreveu cada nó. Talvez não foi prisão, foi direção. Deus me parou pela mão quando eu pensei que tudo acabou. Era só o começo que Ele preparou. Mesmo sem culpa eu precisei cair pra aprender de verdade a existir. Hoje entendo olhando pra trás que o plano de Deus sempre foi paz. Se não tivesse sido daquele jeito, eu ainda viveria sem propósito no peito. Às vezes a queda não é o final, é Deus mudando o caminho errado e fatal. Não foi acaso, não foi o fim, era Deus cuidando de mim. Na noite escura eu consegui ver que perder também pode salvar você. Hoje caminho sem olhar pra trás, com uma fé que ninguém desfaz, porque a cela que pensei ser perdição virou o lugar da minha salvação. Se perguntarem o que aconteceu, direi: foi quando Deus me encontrou e eu
Sempre fui cabeça quente. Sempre fui cabeça quente, ruim e confusão. Vivendo sem limite, seguindo o coração. Desafiando o mundo sem medo de cair. Achando que era forte demais pra sentir. Noite alta, luz fria no olhar. Amigos rindo só pra disfarçar. Eu dizia que nada podia me parar, sem saber onde aquilo ia me levar. Era só mais uma noite qualquer, barulho distante, correria na fé. Um assalto aconteceu sem eu perceber, e de repente começaram a me prender. Sirene gritando, mãos contra o chão, olhares julgando sem explicação. Eu gritava que não tinha culpa ali, mas ninguém quis ouvir o que eu vivi. A cela fechou como sentença final. Silêncio pesado, vazio total. Raiva crescendo dentro de mim, perguntando por que chego ao fim. Eu nunca parei pra pensar em Deus, nunca ouvi conselhos seus, mas naquela solidão sem saída, algo começou a mexer na minha vida. Um velho preso me chamou pra sentar, disse que tinha algo pra me mostrar. Uma bíblia gasta nas mãos tremendo, palavras simples que fui lendo. Falava de queda, perdão e recomeço, de quem paga amor mesmo sem mereço. E cada linha parecia falar tudo que eu tentava esconder sem notar. Eu lutei pra não acreditar, meu orgulho não queria aceitar, mas no silêncio da prisão senti paz tocar meu coração. Quando a justiça falhou, Deus falou. No lugar onde o mundo me deixou, achei que era castigo e dor, mas era caminho pro verdadeiro amor. Fui preso sem culpa pra aprender que existe um propósito em viver. Hoje sei, olhando pra trás, que Deus escreve o que ninguém faz. As noites viraram conversa em oração, lágrimas caindo no chão da prisão. Eu que nunca soube pedir perdão, aprendi a ouvir o coração. A raiva foi dando lugar à luz, enquanto eu aprendia sobre Jesus. E o rebelde que entrou ali já não era mais o mesmo homem em si. Comecei a falar do que eu sentia, outros paravam, escutavam, sorria. Entre grades nasceu união, esperança no meio da escuridão. Não mudou o ferro ao redor, mas algo dentro ficou melhor. Porque liberdade não é fugir, é finalmente conseguir existir. Meses depois veio a decisão, provas limparam meu nome da acusação. Disseram que eu podia voltar pra rua, que aquela culpa nunca foi minha. Mas antes de sair eu agradeci pelo homem que ali renasci. Pois se tudo tivesse dado certo antes, eu ainda viveria distante. O erro do mundo virou direção, Deus transformou minha prisão. O que parecia destruição era só reconstrução. Oh, quando a justiça falhou, Deus falou. No lugar onde o mundo me deixou, achei que era castigo e dor, mas era caminho pro verdadeiro amor. Fui preso sem culpa pra aprender que existe um propósito em viver. Hoje sei, olhando pra trás, que Deus escreve o que ninguém faz. Nem toda queda vem pra destruir, às vezes vem só pra reconstruir. É aquilo que parecia o pior lugar, foi onde aprendi a recomeçar. Se perguntarem como sobrevivi, direi que foi Deus que encontrei ali, entre graus
fez pra mim não foi engano, foi redenção. Deus escrevendo minha direção.